meu fim. Abre o olho aí, meu mano, e vê que a vida não é só gin. Conhecimento adquirido foi trocado por um vídeo inserido pros seus filhos na cultura fute. Enquanto tem feminicídio dos maridos, acordos não são cumpridos e o combate parecendo no... É o beat do pica-pau, aqui de verdade. Mas cê tá ligado, pai, tá aqui nessa cidade. Tipo pica-pau, eu falo nessa verdade. E esse aqui é o Leôncio na realidade. Só que eu faço meu rap, meu mano, presta atenção que minha rima é chique. Você é burro, é do Bob Esponja, então eu acho que você spy é o Patrick. Tem que saber do jeito que eu faço meu rap, meu irmão. Isso que eu faço meu rap nessa sessão. Na verdade, mano, dos coxas toma um enquadro. Na verdade, cê é o Bob com pensamento quadrado. É isso, isso que acontece nessa base. Cê tenta, tenta, tenta. Eita, mas só vai ficar no quase. Só que eu faço meu rap, minha rima já é bela. Cê tem que sabendo do jeito, minha rima é pesada igual a pérola. Isso que eu faço, minha improvisação. Rap que eu faço agora, se segue ileso. Agora eu tô cortando grande com siriqueijo. Pesado igual a pérola, mas tá ligado que esse é o instante. Sua rima é pesada igual a pérola. A minha não quebra igual diamante. E que é isso? Sabe que não quebra, meu mano, e vai na sua mente. Sabe que eu faço, meu mano, e agora que rap que é consciente. Só que isso que eu falo, meu mano, tem que saber como eu faço a rima. Só que hoje eu tô mais clássico, matando lobisomem que eu tô cortando platina. Isso mesmo que é improvisação, tem que tá sabendo que vocês são vira-lata. Só que meu ouro não apaga, porque eu tô cortando sempre a minha prata. É tipo Bob Esponja, cê não é o Fred Krueger. Só que isso é o gordo do recreio, eu saboto o seu cheeseburger. É isso, meu truta, sabe que vai ser sabotado. Agora sou tipo sabotagem, mano, aqui nesse estado. Me perdi. Só que eu faço meu rap e você se livra das amarras. Não sou Fred Krueger, sou seu pesadelo com a garra. Isso mesmo, eu faço minha improvisação. Você nunca ganhou de mim, não vai ser hoje que você vai aprender, cuzão. Barulho pra batalha! Por aí que começou. Barulho pro Pereira. Barulho pro Rabi. Já começa. Ah, esse aí eu vi. Caralho, nunca pega esse beat, pai. Que é o beat do que eu não quero. O beat do El Patrão. É o meu beat, pai. Eu sou um caldo. O beat do Picapó e do El Patrão. Quem ganhou? Rabiu Pereira. O gordão ganhou. Se liga só, moleque, você é cabaço. Você é o cover nerd do maluco no pedaço. Tá de brincadeira, vou chegando na sessão. Se liga agora, pai, só chega na improvisação. Mano, cê sabe que você causa estresse. A dupla da Ana Rosa, o tio Fio com o Jazz. Engraçado, né? Se liga que é torta, cê sabe que no final ele te joga pela porta. Tá ligado, mano? Eu sei que isso não é trio, mas sinceramente, isso é mó imbecil. Se liga só, moleque, que eu falo nessa regra. Um, dois, três, cadê o terceiro pateta? Isso que é engraçado, cê sabe que eu sou um maluco no pedaço. Fumo você, é meu mordomo. Quem eu tô mostrando, bagulho é assim. Aê, largato, vai na biqueira buscar droga pra mim. Sou seu mordomo, esse é improvisado. Só que é o seguinte, agora se liga, aliado. Cê não entendeu, amigo, que eu vou chegando só nesse detalhe. Já tá servido, quer mais uma punchline? Não é punchline, cê sabe, não minta, cê é trouxa. Cê sabe que o Will suja e você limpa. Cê tá ligado? Deixa eu explicar, mano, cê tá ligado que pra mim vai trabalhar. Cê falou de limpar, mas não vou não. Esse é o seguinte, agora na função. Até porque, moleque, o Marcelo te esculacha. Na base o Marcelo encaixa, acho que cê borrou a calça. Trouxe sua punchline, puta que pariu. Cê sabe que pra maloqueiro não serve pra tru vazio. Cê tá ligado? Oh. Se liga na batida, como satisfazer se veio pouca comida. Ai! Da hora. Aí, rapaziada, de quem começou pra quem terminou. Barulho pro Marcelo. Barulho pro Gomes. Terceiro. Então, já. Ele, Rabinho.
Não, pelo amor de Deus. Pula, pula, pula. Isso aí é arrasta, isso aí é arrasta. É de eletrônico o bagulho, parça. Ah, tio, vocês querem ir pro Nacional e não querem... Tem uma eletrônica. Tem eletrônica. É. Vai de reta lá no Skrillex. Vai estar o Skrillex. Vai ter no Nacional se não rimar na eletrônica. Vai estar o Skrillex lá, caralho. É obstáculo, mano. Que sempre são vocês. Eu rimo até batendo palmas. Vai ter o Skrillex lá, cara. Aí tem que ser as minas também, né? Aê, família! Vai ter um marshmallow. Uou! Uou! Vai ter um marshmallow nacional, parceiro. Vai ter um evolução mental no pique do matreiro. Você tá com a camiseta do Dybala, hoje eu tô mais pra Del Piero. E isso que passa em improvisação, voto e trilho. Você tem que tá sabendo, maestro, o pique e o pirlo. Nossa! Pode pô, par, mano, pode, eu vou dar agora. Ah, o que foi até pensativo. Você é pirlo, suave, essa é a trajetória. Eu sou Dybala 21 e eu continuo sua história. Esse que eu vou mostrando, isso que argumenta. Problema que Champions League é o que te aposenta. Rap, eu mexo com seu fuso, você fica confuso, eu te quebro igual Gattuso. Isso que faço improvisação, é história canela. Faço minha rima nos dessa sessão. Era eletrônica, é vários embalos. Eu roubo a sua brisa, DJ, porque eu sou babalos. Cê entendeu, meu mano? Então vai se fuder, Rabi, fica muito louco, fritado LSD. Só que vê se você sai do Facebook ou do Orkut. Geração nova, sede, bala, quebra essas pernas, sou Bonucci. Isso que eu faço improvisação, Bonucci. Isso que eu faço rap, volte e lute. Mano, cê tá ligado que cê muda de CEP, quebra a perna, eu sou brasileiro, me chame de Pepe. Não, não, cê sabe, se engane, cabeçada no seu peito, então me chame de Zidane. Só que eu faço rap, você vai dar um treco. Brasileiro falso, prefiro o SE ou o Deco. Isso que eu faço improvisação, cê tem que tá sabendo rap que eu faço e faço informação. Rap é nacional, se liga, cê é um bosta. Você é traidor, cê é tipo Diego Costa. Fruta, bagulho na moral. Você sabe, mano, é você vai pra ele agora. Tá bom. Beleza, Pepe. Nossa, mano. Ele fez mais essa batalha que foi muito chave, mano. Com mais vontade, família. Com mais chave. Aí, empatou, empate. Ah, tomar o cu, caralho. Barulho. Quem começou? Não, empate. De quem começou pra quem terminou, família? Barulho pro Rabi. Barulho pro Gomes. Barulho pro Rabi. Barulho pro Gomes. Você quer a mão ou não? Deu Rabi? É empate, filho. É empate.